sequer. Qual é o nome daquela mulher? A porta do amigo Jesus. Dó menor. Aí não, mas é. Toque dó menor então pra você ver. Fica mais. Ré menor então, porque explodia a cabeça. Pega lá, Jesus, quer ver? Dó menor, parece que não consigo. Tá gravando essa porra aí? Deixa eu desligar e põe na